Oi garotada, eu sou Camille Siqueira da Candy Slimes e tô passando aqui para convidar você que está em casa para vir conferir a minha oficina de slimes. A gente está de sexta a domingo aqui no Parterre Shopping Mossoró, de maio a agosto. Isso mesmo, se você quer aprender a fazer slime, vem com a gente que é sucesso! Vocês estão vendo esse tipo de slimes? Isso mesmo, vocês podem garantir todo esse material na sua festa de aniversário. A gente, a equipe do Candy Slimes, também estamos participando de festas. E se você quer saber mais sobre a nossa lojinha, fica próximo ao McDonald's. Estou aqui com Heloísa e Eduarda. E aí, meninas, vocês gostam de slime? Sim. E você? Gosto. Vocês ficariam felizes se ganhasse algum tipo de slime? Sim. Muito. Então, a gente preparou uma surpresinha para vocês, que é 2 slimes. Estou aqui com a Ana Júlia, que também adora slimes, e eu queria saber qual o tipo de slime que você mais gosta. Eu gosto mais do tipo da slime fluffy. E se fosse para adicionar algum adereço como charme, neve, entre outros, qual você adicionaria? Eu adicionaria um unicórnio. Também é uma ótima ideia para você que está aí em casa. Mari, você está gostando aqui da oficina de slime? Aproveita e convida o pessoal aqui de casa para vir para a oficina. Gente, a oficina tá incrível, eles estão aqui de sexta aos domingos e tem vários horários de sessões da oficina. E além das oficinas também tem as vendas de slime com cola Elmer's, squishes, charms, muitas coisas maravilhosas. E com aquela qualidade daquele slime que é incrível. Camis, suas slimes não tem iguais, viu? Muito obrigada e eu aproveito e também convido você, se você quer arrasar no seu slime.